Cerca de 65 atletas participaram nesse domingo em Rolim de Moura, na segunda corrida natalina. Os percursos chegaram a 8 quilômetros. Parecis, Vilhena, Espigão do Oeste, Pimenta Bueno, São Felipe, Santa Luzia e Rolim de Moura. Muito obrigado mesmo, 65 atletas inscritos. Graças a Deus, esse é um evento que nós fazemos para incentivar o atletismo na cidade, porque eu sou amante do atletismo desde 1989 no estado de Rondônia, 30 anos correndo nas corridas de rua do estado de Rondônia, região norte, Brasil afora, e eu prezo para essas crianças, tirar a criança da rua através do atletismo, porque o esporte é o melhor instrumento transformador da nação. Então é isso aí, graças a Deus deu tudo certo. Agradecer os patrocinadores, os parceiros, os amigos que vieram aqui abraçar a gente, os corredores que vieram escrever, participar da prova, isso aí, show de bola. O percurso de 8 km é um percurso bem para iniciante, né? Quando se começa nas corridas é um dos percursos que busca se fazer, né, no início. E é importante para o atleta, primeiramente, sempre uma hidratação boa no dia anterior à prova, né, um bom alongamento, momentos antes da prova e também depois, né, e uma roupa confortável, né, e a hidratação dentro da prova também, durante a prova, é interessante para um desempenho tranquilo, né. A corrida ela tem um papel muito importante no corpo humano, porque faz a gente queimar as calorias a mais do dia a dia, né? Isso é importante, partindo do princípio que se mantém-se hidratado, né? E se corre corretamente. São cerca de 8 quilômetros, atletas de todas as idades. E o mais importante é manter a boa forma e a saúde. Tendo o objetivo de vencer, nunca desistindo, porque se a gente quer ter um objetivo na vida, a gente nunca pode desistir, né? É uma trajetória muito feliz na minha vida, porque eu comecei dia 26 de 2018, em dezembro. Aí, até aqui, as vitórias, as perdas também, a gente sempre tem perdas, sempre tem vitórias, e a gente fica feliz com isso, né? Todo mundo lá de Paris fica feliz com as vitórias, mesmo com as perdas também. Comecei a treinar quarta-feira passada, cara, então tem aí uma semana e uns dias. Mas Deus me deu um talento tão grande, que às vezes eu acho até injusto da minha parte por desperdiçar esse talento, que é o atletismo, né? E graças a Deus eu pude estar aqui hoje no meio dos melhores atletas do estado de Rondônia. E mais uma vez, como eu já vinha fazendo há 3 anos e poucos aí, eu fiquei 5 meses parado agora, pude me tornar mais uma vez campeão geral e continuar dando sequência como sendo o melhor atleta do estado de Rondônia.